Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Ah!
enfurecido. A torre da equipe azul foi destruída. Ah! Fuck!
barricada cairá em breve. A equipe vermelha foi destruída. Foi destruída. A equipe azul derrotou o dragão.
torre da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. Neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída.
Uh-huh.